Oi, gente. Para quem não me conhece ainda, meu nome é Márcia Eleutério, eu sou consultora Tapaué. Eu sou da cidade de João Monlevade, Minas Gerais, tá? Meu telefone de contato é o DDD 31 99765 5276. 31 99765 5276. Eu faço vídeo aqui no YouTube de Abrindo Caixa, onde eu mostro os produtos Tapaué que as minhas clientes adquirem. Eu vou gravar para você hoje a vitrine 12, a primeira semana da vitrine 12. Primeiramente, eu quero pedir para quem não é inscrito no canal se inscrever, tá? Ativar o sininho para receber todas as notificações, não perder nada quando eu postar vídeo novo. E quero também falar, se você quiser ser meu cliente, quiser comprar comigo, eu faço caixinha, tá? Envio para todo o Brasil. Meu telefone tá aí e pode me chamar que é o WhatsApp e a gente conversa, tá? Eu aceito pagamento por PicPay e por depósito bancário, tá? E dou um prazo legal também para pagar e parcelo também. Me chama no WhatsApp pra gente conversar. E também guardo sua caixinha aqui comigo. Você vai comprando, vai pagando, eu vou guardando. Quando tiver uma quantidade boa de peças que você quiser que eu envio de uma só vez, você paga apenas um frete, tá ok? Quero mandar também um beijão para as minhas amigas do grupo hashtag Amigas Tapaué. Vou deixar o link do canal delas aqui embaixo na descrição do vídeo. Vocês vão lá, conheçam o canal delas também. Se inscrevam, tá? Se tiver alguma cliente, alguma consultora que mora pertinho de você, vá lá e faça sua caixinha com elas. São consultoras do Brasil inteiro, tá? Então vamos lá, vou gravar a semana 45, vitrine 12. Meus pedidos estão super atrasados, minha caixa tem chegado muito atrasada, gente, mas. Mesmo assim, eu venho gravar porque as clientes gostam de ver as peças dela. É a primeira semana do Vitrine 12. A minha Vitrine 12 já encerrou, tá? Eu já comecei com a Vitrine 13, mas as peças que eu vou mostrar aqui agora são pedidos da primeira semana. Então, vamos lá. Da linha PB, Tupper Caixa. Tive venda de uma de sal grosso, da linha PB. Sal grosso. Ela é de 1,1 litro, tá? Todo mundo já conhece, né? Branquinha, cabe 1 kg de sal aqui. E aí, PB com seus dizeres aí, ó, relacionados ao sal. Aí vem escrito peixe, tempero, alho bem passado, salmão, fraldinha, espetinho de fim de semana. Ai, gente, essa PB é muito linda. Picanha, tem até o desenho aqui do espetinho. Costela, meu salgado. Eu tive venda de uma Tupper caixa dessa para você deixar aí na sua área de churrasco, ó, para decorar a sua área de churrasco mesmo, né? Tive venda de uma Tupper caixa dessa de sal grosso, uma de fubá, duas Tupper caixa de fubá. Fubá, aí é o que vem escrito no fubá: sequilhos, café da tarde, mingau, bolo da vovó, goiabada, biscoito, rosquinha. A de fubá, gente, acaba 1 kg de fubá, tá? É 1,7 litros, cabe um pacote de fubá. Linda, né? A de fubá foram duas. De farofa, tive venda de uma de farofa, da linha PB também. Farofa, aí vem escrito, ó, frango assado. Eu tô lendo ao contrário, gente, que pra mim ver no vídeo fica mais difícil. Então, eu tô lendo o que tá aparecendo aqui pra mim. Churrasco, feijoada, soltinho, virado, paulista, ovo, bacon. Deliciosa. É o que a farofa, o que acompanha a farofa. Aí vem escrito aqui. Linda, linda, linda. Ela tem capacidade de 1,1, é o mesmo tamanho da caixa de sal, tá? Cabe um pacote daqueles de farofa pronta que a gente compra no supermercado. Leite em pó. Olha que linda essa caixa de leite em pó. Leite em pó é 2,4 litros, tá? Ela é bem grande. Cabe aqui é 1 kg de leite em pó, tá? Ó, aí vem escrito assim, ó: instantâneo, integral, branquinho, gosto de infância, bombom, sobremesa, doce, cremoso, tudo relacionado ao leite em pó. Bolo. E leite em pó foram dois, tá? Foram duas caixas. Duas. Duas vendidas. Não peguei nada de pronta entrega. Caixa de chocolate também da linha PB. É, chocolate é 1,7 litros, tá? Aqui
Você pode guardar o achocolatado das crianças. Cabe um pacote aqui grande de achocolatado, tá? Ó, aí bem escrito nela: chocolate, brigadeiro, meio amargo, milkshake, ganache, canela, fundi, calda. Aí vem o desenho de uma barra de chocolate. Olha que delícia. Aqui tem uma pimenta. Chocolate com pimenta, né? Aqui tem uma folha. Deixa eu ver aqui se fala o que é. Não fala. Deve ser uma folha. Ah, menta. Então aqui é uma folha de hortelã, ó. Menta e tem uma folha de hortelã aqui. Aqui o desenho de um cacau. Aí vem escrito felicidade. Um copo de chocolate quente. Um bombom aqui. Muito linda, gente. Essa Tupper caixa de chocolate, ela é de 1,7 litros, já falei, né? E eu também vendi duas dela, tá? Duas chocolate. Continuando nas Tupper caixas, agora eu vou mostrar da linha Bistrô. Chocolate também da linha Bistrô. Tava na oferta no vitrine, gente, tava R$39,90, tá? É, mesmo tamanho da PB, 1,7 litros. Linha Bistrô, olha, chocolate é uma tentação. Dos dois lados. Chocolate e o café são os únicos que estão pretinhos na linha Bistrô, gente, para não manchar, porque devido ao chocolate ser escuro, né? Então a peça também foi feita escura para não manchar. O restante das peças são todas brancas. Da linha PB também, o chocolate é escuro justamente para não manchar. Esse chocolate também está vendido. Continuando, tive venda também dessa caixa de café e filtro. Olha que linda, gente, essa grandona, esse é o modelo novo. Café e filtro para todas as horas. Café e filtro para todas as horas. Ela tem capacidade de 3,7 litros. Ela é bem grande, se comparada com a comum. A comum de café é desse tamanho aqui, tá? E essa aqui é bem grande, ó. Cabe um pacote de café aqui, aquele pacote maior, tá? E ela vem assim, ó. Ela vem com esse suporte aqui dentro. Deixa eu abrir pra mostrar pra vocês. Sei que muita gente já conhece, mas tem gente que não conhece ainda. Então eu gosto sempre de estar mostrando. Aqui, ó, você vai colocar o pó de café e aqui o filtro, aquele filtro de papel, tá, gente? E ela vem também com esse medidorzinho aqui, ó. Não tirei do saquinho, não. É uma colherzinha medida pra você tirar a medida do café. E aqui ela é assim, ó, bem grandona. Você coloca aqui dentro. Vai ficar assim, ó, o café aqui e o filtro aqui. E a colherzinha você encaixa aqui, ó. Encaixa ela aqui e tampa, tá? E você vai ter o seu pó de café conservado por muito tempo, um café fresquinho. Se você não quiser usar essa parte aqui, você pode usar só aqui. Aí vai caber muito mais café aqui. Eu creio que deve caber uns dois pacotes aqui. Aí você... Se você não quiser usar, tá? É opcional. E eu tive venda de duas Tupper caixas dessa. Tava na oferta também por R$79,90. Uma, duas. Continuando da linha Bistrô, eu tive venda das nossas Refilines, que são lindinhas, peças de geladeira. Olha que coisinha mais lindinha. O kit de Refiline Bistrô. Vem uma, duas, três, quatro, cinco peças. Aí eu tenho essa daqui, que deixa eu ver a capacidade dela aqui. Essa Refiline aqui é de 530 ml, ela é de frutas, olha, bem escrito frutas. Para você colocar aqui uma fruta cortadinha, uma manga cortadinha, um morango e guardar na geladeira. Ela só tem escrita de um lado, tá? Do outro lado ela vem só a logomarca, tá? Conserva muito, gente. Essas Refilines são peças ótimas para conservar os alimentos na geladeira. Aí vem essa daqui também. Mas tá errado aqui, gente. Tem duas de frutas aqui. Eu não olhei. É fruta, tempero. Ai, gente, peraí. Tem um kit aqui, deixa eu ver aqui. Se eu fiz confusão, se eu abri errado. É fruta, tempero. Deixa eu pegar a vitrina aqui, que agora eu fiquei perdida. Pera, deixa eu dar uma pausa aqui. Gente, achei aqui. A culpa foi minha que na hora de desembalar aqui eu fiz confusão e misturei. São quatro peças, não cinco como eu tinha mostrado. São quatro peças, frutas, tempero, legumes e verdura. Então aqui é de fruta que eu já havia mostrado. Aí depois minha pititinha de tempero. Olha que bonitinha que ela é. Tempero.
Ela tem capacidade de 250. 200, 200 ml. Tá, o fundinho dela é fosquinho, tá? Todas têm o fundo fosco e translúcido nas laterais. Tava na promoção que se você comprasse as três, você ganhava o tempero. A de legumes, olha que linda de legumes. Ela é azul. Legumes são essenciais. A tampinha vem na mesma cor da escrita, tá? Aqui você pode guardar o quê? Cenoura cortada, batata, qualquer legume, mandioca, qualquer legume que você cortou e quer guardar na geladeira já para facilitar, né? E aqui, verduras. Verduras são saudáveis. Você pode armazenar aqui sua folhas, couve, almeirão, rúcula, o que você quiser. A capacidade delas é de 1,1 litro. Muito bonitinha. Linda, linda, linda. E eu tive venda de dois kitzinhos completos deste. Então, aqui tem um kitzinho. Um kitzinho. Que linda geladeira, né? Decoradinha assim. E o outro tá aqui, gente. Por isso que eu tinha feito confusão. Eu abri duas de fruta. O outro kitzinho tá aqui. De outra cliente. Tive venda também das tamper caixas de Natal. Ai, gente, é muito linda. Olha que linda essa tupper caixa do Mickey. Eu tô apaixonada do Mickey e do Pateta. Aqui tem o Pateta aqui, tem as decorações de Natal. Aqui tem o rostinho do Mickey em símbolo aqui, ó. Aí aqui tem a Minnie numa árvore de Natal. Ai, gente, é muito lindo. Aqui tem o Donald, Pato Donald. E aqui tem o Mickey. Gente, a caixa tem decoração por toda a peça. Ela é de 2,4 litros, o mesmo tamanho da caixa de leite em pó, tá? Tampa vermelhinha. E qual que é a sugestão de presente aqui? Você vai comprar um panetone bem gostoso, aqueles de chocolate, um chocotone. Vai colocar aqui o seu panetone, tá? E vai colocar assim, ó. Não vai tampar. Você vai colocar a tampa aqui por baixo, assim. E vai pegar um papel, plástico, celofane bem bonito. E vai colocar essa caixa dentro. Vai amarrar aqui com um laço bem bonito. E vai dar assim de presente. Dá pra sua mãe, dá pra sua sogra, dá pra sua tia, pra sua irmã. Quem não vai amar? Tenho certeza que elas vão amar. E depois elas podem usar a caixa para armazenar o próprio panetone. Lembrando que essas tupper caixas conservam muito bem qualquer tipo de alimento seco. Tava na promoção na vitrine. Quem comprasse a tupper caixa podia adquirir a redondinha por R$29,90. A tupper caixa, ela é fosquinha, gente. A redondinha, ela é brilhante. Olha que linda ela. É a redondinha de 500 ml. É o mesmo, mesmo decoração, tá, gente? Só mudou aqui que ela é mais brilhante, que ela é lisinha. E essa daqui é mais texturizadinha, mais fosquinha. Olha que kit lindo para você dar de presente ou enfeitar mesmo na da sua ceia de Natal. Eu acho lindo. Todo ano eu acho as tupper caixas de Natal Tupperware. Cada ano uma vem mais bonita que a outra. Lindo, lindo, lindo. Aí eu vendi assim, ó, um kit assim. Mais uma aqui, dois. E mais outro aqui, três. Eu acho que eu peguei pronta entrega para as próximas semanas. Lindo. Tive venda também da vitrine. Olha que lindeza essas criativas pretas, gente. Não, olha, fala se não é um sonho. Dá para ver tudo lá, ó, todo espelhado. Linda, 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 linda. Gente, pretinha. A tampa também é pretinha. Essa daqui é de 600 ml. Tampa fosquinha, ó, e a criativa brilhante, brilhante. Muito linda, gente. Muito linda mesmo. Eu já quero as minhas. Por dentro é fosco, para não arranhar. Essa é de 600 ml. E essa daqui é a de 1,4. Criativa, gente. São para você conservar na geladeira, tá? Você pode guardar aqui, pode servir também, tá? Eu gosto muito. Eu gosto de fazer salada aqui na minha quando é para pouca gente, só para nós aqui de casa. Eu gosto de salada, gosto de temperar uma carne aqui. Muito linda. E também ela é boa para servir. Ela é linda, gente. Linda. E vai vir a criativa no tamanho maior, que é de 3 litros. Aí dá para fazer o joguinho assim com 3. Eu já pedi as 3 litros, que eu quero fazer uns packs assim, ó. Vou deixar a pronta entrega também. Muito linda.
Tive venda também dessa Tupper caixa aqui, ó, dessa Tupper caixa geométrica. Gente, ela é linda. Olha, toda desenhada assim, como se fosse de canetinha. Canetinha que a gente usava na época da escola, olha que linda. De várias cores. Ela é de 2,4 litros, tamanho da caixa de leite em pó também, tá? Tamanho da Tupper caixa de Natal. A tampa dela é uma sala. Coisa mais linda. Branca por dentro, brilhante. Essa tá vendida também. Continuando aqui da linha Bistrô, ainda tive venda desse porta-bolo. Porta-bolo. Bolo é uma delícia. Aí, isso aqui, ó, gente, não é um adesivo, é uma decoração da própria peça, tá? Ele é todo fosquinho, translúcido. É o mesmo formato da lancheira infantil das crianças. É que cabe aquele bolo, aquele bolo pronto que a gente compra no supermercado, que ele vem nessa embalagem assim, né? Então ele cabe inteirinho aqui dentro. Ou você também pode guardar pedaços de bolo aqui pra você levar, né? Pra comer no serviço, pra dividir com os amigos. Ninguém vai comer isso aqui tudo cheio de bolo, né? Depende, né? Tem gente que come. Mas leva lá pra dividir com os colegas no trabalho também. A abertura dele é assim, ó. Aí, fechou. E esse aqui tá vendido. Tive venda também desse potinho aqui do Garfield. Olha que gracinha, gente. Tava nas ofertas da hora, Garfield. Aí vem ele falando assim: as melhores coisas da vida são comestíveis. Porque o Garfield, ele é muito comilão, né? Adora lasanha. Aqui ele tá dormindo, ele só pensa em dormir e comer. Esse potinho é de 140 ml, tá? Muito bonitinho pra você levar castanha pro serviço, balinha, ou levar uma frutinha picadinha pra criança também. Muito lindo, tá? Aí eu tive venda de dois potinhos do Garfield. Tive venda também, gente, dessa lindeza aqui, que é o nosso tamperalho, que tava na oferta, estava R$19,90 nessa cor aqui. Ele não é branco, gente, ele é tipo um creme bem clarinho. Ele é lindo, lindo, lindo. Uma peça muito bonita pra decorar a sua cozinha. Ele é assim, ó. A tampinha dele aqui não veda, ele é só encaixa assim, ó. Só encaixa, tá? Ele não veda, não. Pra você guardar fora da geladeira, gente, tá? Você colocar os seus alhos aqui, ó, com a casca e tudo aqui. Você pode colocar tanta cabeça de alho ou pode debulhar ela aqui e guardar fora da geladeira. Que o alho, assim, cascado, com casca, não precisa ser refrigerado. Aí ele tem esses furinhos aqui pra poder o alho respirar, tá? Ele é muito lindo, ó. Ele é o formato de um alho mesmo. Coisa mais linda. Aí eu tive venda de dois e eu pedi alguns para pronta entrega, não nessa semana, na próxima semana eu tenho pedido de alguns, tá? Então se você quiser, não pediu, não deu tempo de pedir, pode adquirir comigo que eu tenho e vou passar por R$19,90, mesmo preço da oferta, tá? Coisa mais linda. Continuando, gente, eu tive venda da vitrine dessa Eco aqui, olha que linda essa Eco coral. Lá na vitrine fala que é coral, mas pra mim ela tá mais pra parece aquela flamingo, é um rosinha muito lindo, ela é transparente, translúcida, dá pra ver o líquido dentro, é um tamanho novo, tá? Não é um litro, essa daqui é de 750 ml, tá? E eu já pedi uma pra mim também, que esse tamanho aqui é ideal pra gente que vai fazer caminhada, é excelente, muito linda essa daqui, amei. Tive venda também de mais dois descascadores, que é o da geração 2, tá? Eu nem abri, vocês já conhecem. Tava com preço muito bom. Esse descascador aqui descasca tudo, gente. Descasca abóbora, descasca legumes, descasca laranja, bem fininho, tá? Ele tem três furinhos aqui também pra desbastar tempero. Ele tem duas lâminas, uma serrilhada e uma lisa pra poder fatiar legumes de cascas mais finas, como tomate, tá? Usa serrilhada. E é isso aí. E eu tive venda de dois. Quem quiser me procura, que eu devo ter alguma próxima entrega aqui também. Gente, apareceu nas ofertas da hora. Ai, gente, é muito lindo. Tô encantada. Essa lindeza aqui, olha. Ah, é muito linda, gente. Essa travessa aqui, olha. Eu nem sei o nome dela. Deixa eu ver aqui. Ai, o plástico nem tá aqui. Eu já até tirei. Eu não sei o nome, gente. Eu esqueci. Olha que linda. A tampa dela é assim, ó. Vem a logo aqui. Aqui tem lugar de pegar. Policarbonato, gente, nessa cor aqui, turmalina. Aqui tem abertura pra sair a colher. Ela vem com essa colher linda. Não, minto, não vem com a colher, não vem. A colher tava separadamente, eu que peguei separada. Apareceu nas ofertas da hora essa colher.
maravilhosa. Tá escrito Tupperware aqui, ó, de policarbonato. Linda, linda, linda. Muito linda, gente. Não. Aí eu, como eu adquiri essa daqui, não foi venda, eu adquiri ela. O fundo é fosco, todo transparente aqui. Aí eu quis pegar a colher para fazer o conjunto. Aí aqui, ó, a colher encaixa aqui. Fica assim, ó. Fica assim, ó. Deixa eu virar aqui assim. Ela tem um negocinho aqui, ó. Encaixa aqui, ó, nesse negocinho aqui. Aqui na hora que eu viro pra vocês, ela cai. Assim. E a tampinha tem a parte aqui que encaixa aqui. Aí você pode servir assim a mesa, ó. Fica linda, linda, linda a sua mesa. Tinha duas peças dessa na oferta, essa maior e uma menor. Mas eu peguei só essa daqui. Quando tiver outra oportunidade, eu pego a maior. Linda. E peguei também mais três colheres dessa, ó. Três colheres dessa que estão à pronta entrega, tá? Quem quiser é só me procurar, tá? Três colheres. Gente, meu pedido foi esse. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui dentro. Não, é só isso mesmo. Agora eu vou mostrar os incentivos da semana, tá? Com o pedido de 315, a gente ganhava essa tigelinha ilumina aqui de 350 ml. Olha que bonitinha, toda vermelha, ó. Pecinha de geladeira e de servir, tá? Essa daqui também tá disponível para venda. Com o pedido maior, a gente ganhava. Eu acho que ganhava mesmo. Não sei se a gente ganhava, se a gente comprava. Primeira semana a gente ganha. É, a gente ganhava. Esta jarra aqui. Que linda, gente. Que linda que ela é. Jarra Colors vermelha, toda decorada de Natal. Olha que linda. Brilhante, tá? Ela é brilhante aqui e aqui ela é mais fosquinha. Aqui ela não tem decoração e aqui a decoração começa novamente. É uns raminhos natalinos, ó. Capacidade dela é de 2 litros. A tampa dela aqui também é vermelha. O pegador aqui é branquinho, a válvula aqui é branquinha, tá? Ela tem o silicone aqui. Essa jarra é aquela que tem o vedamento, né? Que todo mundo conhece. O fundo é fosquinho. Você coloca seu suco aqui, pressiona a válvula, ela vai fechar e ficar estanque e não vai vazar, tá, gente? Podendo ser guardada até deitada na geladeira. E essa jarra aqui tá disponível para venda, tá? E agora eu vou mostrar o que mais o meu PDA. Peguei esse pedido de um terceiro nível, tá? Eu peguei um terceiro nível do nosso PDA vigente, que são duas tigelinhas Actualité. Ai, gente, eu não abri. Ai, que não fala. Eu mostrei no vídeo passado, mas eu não lembro a capacidade dela. Eu creio que é um 600 ml, pelo tamanho dela. Ela é bem grandinha, tá? E é uma pecinha que pode ser levada no micro-ondas, sem a tampa. Sem a tampa. Acho que a tampa não vai, não. Linda, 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 ó. Linha micro-ondas. Tá disponível para venda, tá? Então, são duas tigelinhas dessa. Aí vem quatro pratos Post-me. Esses pratos são lindos, vermelho, ó. Linha micro-ondas, policarbonato, tá? Eles vão no micro-ondas. Esse aqui, ele é policarbonato, mas ele não tem aquele brilho dos outros poli. Porque o policarbonato dele na matéria-prima dele, tá? Tá por dentro aqui, tá? Então eles fizeram assim para poder a gente levar no micro-ondas, porque antigamente não era assim. Aí tem quatro pratinhos, tá? Eles se encaixam perfeitamente um no outro assim, ó. Fica certinho, certinho. São os pratos Post-mes. Esses pratos também estão disponíveis para venda. E vem também duas travessas. Duas travessas. Essa daqui é a travessa mágica oval de 1,1 litro. Ela tem a tampinha assim, ó. Aqui tem a abertura para passar a colher. Ela vem com a colherzinha. E ela pode ser levada no micro-ondas. É uma peça de servir, mas que você também pode aquecer no micro-ondas, tá? Você leva lá para aquecer e pode servir na mesa, tá? Quando você levar no micro-ondas, leva sem a colher. E é só virar, deixar a tampa assim, ó, para ter abertura para sair o ar aqui do micro-ondas. Depois você pode guardar assim, fechadinha. Aí virou do outro lado, ela fecha dos dois lados. Essa daqui também está disponível para venda, tá? E
E veio também a sopeira. A sopeira, ela é de 1.8 litros. 1.8, essa é a sopeira. 1.8, ela é maiorzinha, tá? E ela vem com a concha. A travessa mágica vem com a colher e essa vem com a concha. Tem um manualzinho aqui também. Linda, linda, linda. E também vai no micro-ondas para aquecer o alimento. E vem também essa coisa linda aqui, que é essa travessa. Ai, gente, eu amo policarbonato. Que é essa travessa aqui, deixa eu ver o nome dela. Aí é tanto saquinho aqui que eu acabei me perdendo. Ai, gente, eu não sei o nome dessa não. Mas ela é de policarbonato, ó, a bolinha aqui, policarbonato. Olha que travessa maravilhosa de 1.7 litros. Olha que linda. Imagina você fazer aqui uma lasanha, uma torta. Vai no micro-ondas e vai no freezer, tá, gente? E vai na mesa também pra servir, porque é linda. E a tampa dela também você pode usar de bandeja pra servir petiscos e tira-gosto. Olha que linda. E ela tampa assim, ó, só de encaixe, tá? Pra você servir, você leva assim. E se você for guardar na geladeira, ela acompanha esta outra tampa aqui, ó. Branquinha, tá? Aí ela tampa assim. E tá disponível pra venda, gente. Vou falar rapidinho aqui que meu vídeo tá acabando, tá, meu tempo tá acabando. Deixa eu até dar uma pausa aqui. Gente, continuando aqui. É, e vem essa grandona aqui, ó. Essa tigelona Actualité de 10 litros. Nessa cor vermelha também. Olha que grande. Toda vermelha, ó. Lindona, enorme, enorme. 10 litros. A tampa dela é branquinha. Vou mostrar a tampa dela, porque ela vem com umas flores que eu acho muito linda. Olha lá que linda que é. Ela vem com umas florzinhas. Dá pra vocês verem, ó. Ela é toda com essas flores na peça toda, na tampa toda. A luz do vídeo não tá deixando. Olha lá, apareceu, ó. Na peça toda ela tem essas flores, coisa mais linda. E essa peça também tá disponível para venda, tá, gente? E vou mostrar agora o PDA antecipado, que é todo de freezer e que eu estou encantada. Eu já quero tudo para mim. Se eu puder, eu vou pegar tudo para mim. Olha aqui. Que lindeza. Tudo de linha freezer, tudo. São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 peças. 10 peças de freezer. Vou começar com essas pititinhas aqui. Que bonitinha. São duas assim, ó. Deixa eu dar pra cá. Isso. São duas assim. Ela é de 110 ml. Essa cor dela é uma azul, gente. Uma azul bebê. Bem clarinho. Muito bonito. Muito bonito mesmo. E ela tem uma transparênciazinha assim, tá? Dá pra ver o que tem dentro. Ó. Linha de freezer. Essas aqui são as Freezer Time. Elas vêm com esse timer aqui, ó. Que é um sistema aqui que o ponteiro grande indica é para você marcar o mês e a semana que você congelou o seu alimento. Tem os números aqui que são os meses, os pontinhos são as semanas. Por exemplo, nós estamos no mês de dezembro. Então, eu vou colocar aqui no mês 11. Aí, eu vou girar aqui no mês 11. Aí, eu vou colocar a minha setinha aqui no mês 11. Aí, eu congelei na primeira semana. Aí, eu vou marcar aqui, primeira semana do mês 11. E assim vai. Aí, vem duas pititinhas assim. Coisa mais linda. Aí, vem uma maiorzinha. Essa daqui é de 290 ml. Muito bonitinha. Esse tamanho aqui eu não conhecia. Nunca tinha visto esse tamanho aqui. Eu não tenho. Linda. Aí vem duas nesse tamanhozinho aqui. Duas. Aí vem duas assim, ó. Essa daqui é de 1.2 litros. Esse tamanho aqui eu gosto muito. Ele é ótimo para você guardar aqui linguiça, para você guardar peito de frango. Cabe um peito de frango inteiro aqui, ó. Se não for muito grande. Eu gosto muito. Aí vem duas nesse tamanho aqui.
Aí vem essa daqui, olha que tamanho legal, que pecinha bonitinha, de 650 ml. Ela é baixinha, baixinha. Aqui é ideal para você congelar filé. Filé de peixe, filé de frango. Olha que lindinha. Essa daqui vem uma. Aí vem essa maiorzona aqui também, que é baixinha, mas é bem grandona. Ela é de 1,3 litros. Ai, gente, é linda. Aqui também dá para você armazenar aqui, eu congelar aqui quantidades maiores, né? De filé ou de bife também. Você pode fazer aquele congelamento em aberto, onde a gente coloca, você pega os bifes, os filés, coloca numa tábua própria para ir pro freezer e deixa no freezer aberto. Aí ele vai congelar, você vai separar eles, eles vão congelar todos separadinhos, aí você pode colocar aqui, ó. Enche aqui de filé. Aí na hora que você for fazer, você abre, você tira uma peça só, o filé sai inteiro congelado, um por um. Lindo, lindo, lindo. E tem a maior zona aqui, ó. Esse tamanho aqui eu gosto muito. Esse tamanho aqui é de 3 litros, quadrado de 3 litros. Aqui eu posso congelar aqui um frango picado aqui, um frango inteiro picadinho. Posso colocar aqui, posso congelar. Eu posso congelar costela de boi, que eu vou fazer para grande quantidade. Eu posso congelar aqui. Essa que tem osso, que ocupa mais espaço, né? Então precisa de uma vasilha maior. Excelente esse tamanho. E essa outra aqui também. Essa daqui é a. Acho que essa aqui chama Maxi Caixa. Deixa eu ver aqui. Essa é linda também, gente. Eu não tenho nenhuma peça dessa. Essa é mega caixa. Mega caixa de 6 litros. 6 litros, gente. Essa aqui é a única diferente, ó. As outras todas são freezer time. Essa não, essa é a mega caixa. 6 litros também é de freezer, tá, ó. Bem maleávelzinha, tá? Olha que bacana para você congelar, que cabe muita carne, gente. 6 litros é muita coisa. Muita coisa mesmo. Então, se você gostou de alguma peça dessas e quer adquirir, é só entrar em contato comigo, tá bom? Gente, vou mostrar agora. Eu peguei alguns acessórios, não foram muitos. Os acessórios estão bem carinhos. Desculpa, gente. Separador de gemas. Eu peguei esse daqui que veio nessa corzinha aqui, ó. Nesse laranja aqui, da mesma cor do nosso PDA de micro-ondas. Aí eu peguei um. Dois. Ó, dois. Três. Só três, gente. Só três. Pasme de patê também veio na mesma cor. Laranja. Aí eu peguei um joguinho, dois, três, quatro. Quatro joguinhos. Pá para cereal. Vem nessa cor linda aqui, nesse azul turquesa aqui, ó. Azul não, esse verde. Linda, linda, linda. Aí eu peguei uma, duas. Três, eu esqueci de pegar, espremedor de cítricos. Medidor de café, tava em falta semana passada, dessa vez eu peguei, veio um, dois, três, quatro. Então, gente, meu pedido foi esse. Quero pedir para vocês se inscrever no canal, deixar um like aí. Muito obrigada por ter assistido até aqui. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!